É, família, tá uma chuva da porra aqui, ó. Ó, todo mundo com medo da chuva. Olha, tá chovendo. Todo mundo com medo da chuva, eu aqui de boa. Cadê minha cerveja? Minha cerveja não pode faltar, minha breja. Pra quem não me conhece, eu me chamo Jefferson. Bem-vindos ao meu canal. Família, o negócio é o seguinte: eu mostrei pra vocês meu dia a dia na praia, certo? Hoje eu vou mostrar pra vocês a minha virada do ano, correto? E vocês vão me acompanhar. Não se esqueça de você me seguir nas redes sociais, que vai estar na descrição do vídeo. E a praia ainda tá vazia, né, amor? Tá fazendo pra pegar vaga, senão depois pra estacionar o carro ia ficar lotado, ia ficar ruim. Então é o seguinte, muitas pessoas estão vindo pra cá ainda. Então, tá um pouco vazio, mas eu não poderia deixar de filmar esse momento pra vocês. Beleza? Então vocês vão me acompanhar aí a minha noite hoje. E tamo junto, e obrigado pelo carinho. E obrigado aí por vocês acompanhar eu e meu amor. Galera, começou o kamikaze e olha só como é que tá. Velho, o pessoal fica gritando. E aí, você teria coragem? E amor, tem coragem de ir lá? Tem? Você vai ir? Não, Larissa não quer ir? Vai, Larissa, com ela? Vou pensar. Vai pensar. Se liga nesse brinquedo, velho.
tem que mijar nas calças, Larissa? Thaís. Hã? Eu não vou mijar, gente. Quer mijar nas calças ou? Tô me mijando. Nossa, Vidinha, que vergonha. Você vai mijar na roupa, mano. Não vou mijar na roupa, né, amor? Eu tô apertada. Mija aí na rua mesmo. Bem capaz. É, bem capaz de fazer isso mesmo. Bem capaz. É só ir lá e comprar alguma coisa. Não é não? É. E aí, Larissa, você me diz. Pronto. Onde vocês vão? Na padaria. Fazer o quê? No banheiro. Nossa, você vai lá na padaria mijar, Larissa? Hã? É. Mas você só vai lá falar, moço, você quer não mijar? Ah, nem precisa falar, só eu procurar o banheiro e não. Não é assim não. É, lógico que não. Então vai lá, você comer depois eu volto. Fala lá, se der. Vai? Eu não vou falar nada, eu vou ficar doendo. A briga, gente. A briga. Vamos. A briga. Vamos. Vai, vamos, me dá os R$2 aí que eu compro um Tyrant lá e vou na foto. Nossa, gente, olha só, mano. Eu vou no mijo. Eu vou no banheiro. Nossa, tá vendo, Larissa? Eu vou no mijo, Thaís. É o quê? E agora? Olha a carinha dela, gente, de triste. Ai, eu tô mijando na calça. Vai ter que mijar nas calças, você tá aqui na... Vai, Corinthians! Você acredita que a Thaís e a Larissa foi lá na padaria, deixaram o lanche dela aqui, ó, ó, o lanche das duas, ó. Um da Thaís, outro da Larissa. Elas foram lá na padaria, daqui a pouco elas voltam e o lanche é dela, entendeu? Então eu não acredito que elas foram lá, não acredito, de verdade mesmo. A Thaís estava apertada, ela foi mijar, porque ela estava quase mijando nas calças. Então, eu quero desejar para vocês um feliz ano novo, de muita paz, saúde, amor. E vocês que me acompanham aí, obrigado aí pelos 100 mil inscritos. Esse ano de 2018, a família Jefferson Rodrigues aumente, aumente, aumente cada vez mais. A minha meta agora é chegar nos 500 mil, que é 500 mil de inscritos. Se Deus quiser, eu vou conseguir. E eu peço a ajudinha de vocês, para vocês que estão me acompanhando aqui. E aqui na telinha aqui, que tá passando aqui, ó, meu Instagram, corre lá, me acompanha meus stories, que vai ser muito importante para mim também. E que 2018 também, cada um de vocês tem um sonho, né? Como eu também tenho, possa se realizar também. Que seja de muita paz, saúde, muito amor entre vocês, seu namorado, namorada, família e etc. Ó, chegaram agora. Ah, eu vou fazer. Chegaram agora, gente. Aí a Thaís aí, ó. Ó, o lanche dela. O que que aconteceu lá no Belores? Fala aí. Conta aí, Thaís. A Thaís sabe. É, mas conta ela aqui. Conta, Thaís. Peraí, fala, Larissa, o que aconteceu? Eu não, não tem. Não, fala, Larissa, logo o que aconteceu? O que aconteceu, Vidinha? Fala. Fala. Eu fiquei. Hã? Fala. O negócio do macacão soltou, que essa bota aqui, não tem um nó. Ah. Aí pra prender, eu fui tirar, pra poder mijar, tem que tirar tudo, Vidinha. Aí eu fui tirar e soltou, não entrou mais. Aí fiquei sem lá no banheiro. A Larissa tinha que chamar de socorro pra Larissa pra me ajudar. Nossa, isso. Verdade, Larissa, aí? Foi. Nossa, mano. Ah, pega. Só também não. Aí, ó, pra comer, ó. Nossa, pra comer aí. Isso é uma beleza, hein? É. Comer é uma beleza, hein, Larissa? Eu acompanho. É, aí, ó. Você sabe? Oi? Você sabe? Um pra mim, um você divide. Aí comem. Não,
Macacão. Macaquinho, né? Nem macacão. Depois de quase ter mijado no macaquinho, tá vendo? Só fazer eu passar vergonha. Feliz ano novo. Feliz ano novo pra nós. Feliz ano novo pra vocês. Que 2018 só acontece pra nós e pra vocês também. Toda a felicidade do mundo pra vocês e toda a família de vocês. Que 2018 vocês consigam realizar todos os sonhos de vocês, de conquista, de lutas aí. E tamo junto aí. E nós que heróis.
E Larissa? Feliz ano novo, que é a minha irmã Larissa. Obrigado pelo carinho. Feliz ano novo com minha sobrinha também. Tá? Feliz ano novo pra nós. A Duda, minha irmã. E eu. Cadê a neném do time? Cadê a bola? Cadê a bola?